Perissodáctila. Reino Animalia, filo Chordata, subfilo Vertebrata, superclasse Gnathostomata, classe Mammalia, subclasse Teria, infraclasse Euteria, ordem Perissodáctila. Logo no início do período terciário, a ordem Perissodáctila foi um grupo dominante que incluiu 14 famílias e muitas espécies. Evoluíram no continente mesozoico da Laurásia, diversificando rapidamente no que hoje é a América do Norte. Uma espécie extinta de rinoceronte, Indricotherium baluchitherium, foi o maior mamífero terrestre que já viveu. Tudo o que resta são três famílias com 18 espécies. Rinocerotidae, que compreende os rinocerontes. A família Taperidae, que são as antas, e a família Equidae, que diz respeito às zebras, cavalos e os asnos, popularmente chamado de jumentos. Perissodáctilo modernos são os últimos remanescentes de uma ordem, uma vez excepcionalmente bem-sucedido, e hoje, com exceção de cavalos domésticos e burros, todas as espécies são encontradas em números relativamente baixos. Os mamíferos da ordem Perissodáctila são ungulados, com um número ímpar de dedos nas patas, que inclui os cavalos, as antas e os rinocerontes. O dedo médio é sempre maior que os outros e por ele passa o eixo longitudinal do pé. O crânio é alongado, com o que ocorre como resultado de uma expansão dos ossos faciais sendo esticado, em vez da caixa craniana. Os ossos nasais no crânio são expandidos posteriormente e o projeta livremente por pelo menos parte do seu comprimento. Há um processo paroxipital bem desenvolvido. Cornos estão presentes na linha média nasal e ou ossos frontais em todos os membros vivos da rinocerotide. Mas estes são dérmicos na origem e não têm núcleo ósseo como nos artiodáctilos. Perissodáctilos são verdadeiramente ungulares, com o calcanhar linguado e os dígitos do pé nunca tocam o chão. A ulna e fíbula são reduzidos, simplificando a articulação do tornozelo consideravelmente. A clavícula está ausente, permitindo uma gestão eficaz. A principal força motriz por trás da evolução, ungulidade. A família Rhinoceroteridae contém rinocerontes vivos. São animais herbívoros. Geralmente habitam savanas, regiões arbustivas e florestas densas. Sua gestação é entre 420 e 570 dias e dão à luz a cada 2 anos a um único filhote, que é ativo logo após o nascimento e permanece com a mãe até a próxima prole nascer. Todas as espécies de rinocerontes estão extremamente ameaçadas de extinção devido à caça excessiva e à destruição do seu habitat. Família Equidae. Família formada pelos cavalos, burros e zebras. Equídeos domésticos variam em todo o mundo. Os equídeos selvagens ocorrem principalmente no leste da África e do Oriente próximo à Mongólia. Eles habitam uma variedade de habitats, de prados verdejantes e cerrado, para desertos arenosos e pedregosos. São totalmente herbívoros, alimentando-se em grande parte de gramíneas e alguns pastos.
A gestação das fêmeas dessa família dura por volta de 360 dias. Em cada gestação, nasce apenas um filhote. Os partos múltiplos são raros. Principalmente os asnos e cavalos são muito utilizados por humanos para a produção agrícola, bem como esportes, entre outros. A família Taperidae é formada pelas antas. Elas são tímidas, animais de florestas reclusas que vivem em praticamente qualquer habitat com árvores ou capim e uma fonte permanente de água. Eles também têm sido encontrados em florestas secas e florestas de montanha. As antas têm uma gestação de cerca de 13 a 14 meses. São exclusivamente herbívoras. Artiodáctila, reino Animalia, filo Chordata, subfilo Vertebrata, superclasse Gnathostomata, classe Mammalia, subclasse Theria, infraclasse Euteria, ordem Artiodáctila. A ordem dos Artiodáctilos é uma das ordens que reúnem animais de maior importância para o homem, sendo Taiassuídeos, Caetito ou Pecari, Hipopotamídeos, hipopótamo, Suídeos, porcos, Tilópodes, camelos, lhamas, incluindo também os Bovídeos, bois, carneiros e cabras, Cervide, veados. O grupo tem certamente como maior e mais belo representante os Girafídeos, girafa, que chega até 5 metros de altura. A principal característica da ordem é a condição parasônica, em que o plano de simetria das patas passa entre o terceiro e quarto dedo, também conhecidos como ungulados, por possuírem formação córneas, como as unhas, envolvendo por completo a extremidade do dedo. O primeiro dedo está ausente e o quinto dedo estão reduzidos em diferentes níveis. Apenas o segundo e o terceiro dedo toca o solo. O crânio tem um pré-orbital larga e um processo pós-orbital sempre presente. A dentição é altamente especializada, com a tendência à redução do número de incisivos. O número de dentes varia de 30 a 40. A maioria das espécies é terrestre, caminhadores e corredores, com formas herbívoras e onívoras. O estômago pode ser simples ou composto por 3 ou 4 câmaras. Muitas espécies têm apêndices frontais, conhecidos como cornos ou chifres. Artiodáctilos são excepcionalmente diversificados e distribuídos globalmente. Consequentemente, eles habitam uma ampla gama de tipos de habitats e podem ser encontrados em qualquer lugar junto à forragem. Embora artiodáctilos ocorram de desertos a florestas tropicais, a tundra, tipos de habitats preferidos são classificados em 4 categorias principais, que estão ligadas à abundância de forragem e de defesa contra predadores. Campos abertos fornecem forragem abundante, permitindo a detecção precoce de predadores que se aproximam. Pastagens ou prados, perto de penhascos ígremes, fornecem forragem, oferecendo segurança de potenciais predadores que estejam em saliências rochosas adjacentes e terreno íngreme. Florestas e matagais fornecem forragem abundante, oferecendo cobertura de potenciais predadores na densa vegetação. Finalmente, muitas espécies habitam o ecótono entre as áreas abertas e florestas. Hábitat de uso padrão em artiodáctilos estão muitas vezes ligados com o tamanho de corpo e taxonomia. A maioria das espécies de ovinos e caprini são encontrados em hábitats abertos adjacentes, falésias, onde eles são especializados para pastar em terreno irregular. Embora exceções existam,
porcos e queixadas. A grande maioria dos artiodáctilos são herbívoros obrigatórios, que consiste em pastadores herbívoros e alimentadores mistos. Apesar de plantas fornecerem uma fonte de alimento abundante e diversificada, mamíferos não possuem as enzimas necessárias para quebrar a celulose ou lignina. Como resultado, a maioria dos artiodáctilos dependem de micro-organismos para ajudar a quebrar esses compostos vegetais. Em adição ao seu estômago verdadeiro, todos os artiodáctilos têm pelo menos uma câmara adicional em que a fermentação bacteriana ocorre. Esta câmara, ou estômago falso, está localizado pouco antes do estômago verdadeiro, ao longo do trato gastrointestinal. Com relação à reprodução, os artiodáctilos geralmente reproduzem apenas uma vez por ano, embora alguns possam se reproduzir várias vezes. Eles tendem a se variar, tendo vários ciclos estrais anualmente, ou durante uma época de reprodução, geralmente entre 4 a 15 meses. Os suídeos podem ter mais de 12 jovens em uma única prole. Já em relação à maioria dos artiodáctilos, podem dar à luz a um, às vezes dois, jovens por ano. Calendário de parto normalmente coincide com o crescimento da planta sazonal. Como resultado, a maioria das espécies em regiões temperadas e árticas dá à luz durante o início da primavera, enquanto que as espécies tropicais dão à luz no início da estação chuvosa. O sincronismo do parto é especialmente importante para a mãe, que requer uma abundância de vegetação de alta qualidade para compensar os custos incorridos pela fisiologia na lactação. Além disso, a abundante vegetação de alta qualidade ajuda jovens a crescer mais rapidamente, o que reduz o risco de predação precoce. Bem como essa característica, mantém grandes bandos concentrados em um único ambiente, quando esses andam em bandos.